Fala, moçada. Tudo beleza? Estamos aqui em Piracicaba, pessoal. Viemos até a Rua do Porto. Lugar tradicional aqui. Beirando o Rio Piracicaba, né? Muitos restaurantes ali a área tradicional, onde o pessoal de domingo vem muita gente das redondezas, né, da região. Como tem o rio, né, ficou marcado aí pela questão do peixe, né? Apesar que nenhum peixe que se consome ali é do Rio Piracicaba, né? Mas é um lugar muito gostoso, muito bonito, muito bacana de vir. Mês de agosto agora, três opções de encontros aí, pessoal. Próximo final de semana começa na quinta já essa semana. Três, quatro, cinco e seis eu encontro lá na nossa cidade de Limeira. Correndo tudo bem, a gente deve ir no sábado, porque a gente vai ter um compromisso, vai estar lá em Belo Horizonte durante essa semana. Mas voltamos no sábado, chegamos à tarde. O plano aí é ir no sábado à tarde. Depois no próximo final de semana, 11, 12, 13, Poços de Caldas. Já fomos no encontro de Poços de Caldas também. Espero que se repita, né? É um encontro muito bom. Dia 11, 12 e 13. Planos pra gente ir em Poços de Caldas também. É perto de Limeira aqui, 150 quilômetros, é sul de Minas, né? E depois no outro final de semana, 18, 19 e 20, encontro de Passos, que esse ano vai ocorrer em Capitólio, cidade próxima ali, cidade turística ali do Lago de Furnas. Limeira e Poços de Caldas, muito provável vamos comparecer. Agora Passos a gente não tá muito animado não. Não deve ir porque também três finais de semana seguidos, né? Não
tem toda essa disponibilidade. E pela questão que a gente já comentou, né? Um encontro fortíssimo, 13 anos de encontro aí em Passos, na cidade de Passos. E esse ano, não sei, por questões políticas, qual foi o fator que o encontro não vai ser em Passos, né? Vai ser fora de Passos, vai ser em Capitólio. Até falamos sobre isso no último vídeo. Fica bastante dúvida no ar sobre a infraestrutura, o acolhimento para o motociclista, né? Capitólio é uma cidade bacana, gostosa de visitar, de passear. Já fui várias vezes, mas acho que para encontro de motos não deve ser tão acolhedor como o encontro de Passos lá no Parque de Exposições, que é um negócio bem apropriado para motociclista, né? Então vamos ver, dando certo, semana que vem estaremos aqui no encontro de Limeira e no próximo em Poços de Caldas. Aí o Rio Piracicaba, para quem não conhece, pessoal. Mês de agosto com bastante atividade aí. Vamos ver se pelo menos em duas a gente consegue participar, trazer informação aí, o registro pessoal que acompanha o nosso canal. Encontro de Limeira, se não me engano, é Motor Rock Limeira. Final de semana e Poços de Caldas, eu não lembro o nome do encontro, mas na semana seguinte, 11, 12, 13, Poços de Caldas. Passos a gente já descartou, como falou pra vocês, mas já tivemos o privilégio de ir em Passos várias vezes, na cidade de Passos mesmo. Tomara que o encontro em Capitólio, né, ocorrendo em Capitólio, seja tão bom quanto os encontros que sempre ocorreram em Passos. Como sempre, agradecer o pessoal que já acompanha o nosso canal, já conhece o nosso conteúdo. Valeu, pessoal. E quem está chegando agora, somos aqui da cidade de Limeira, região de Campinas, aqui em São Paulo. Registramos nossas aventuras rodando de moto, atualmente com a BMW S1000XE. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.